Fala, rapaziada, beleza? E aí, mano, vou ensinar pra vocês hoje, rapaziada, aquele barulho na placa que fica quando você fica andando. Tipo aqui, ó, placa, você fica andando, aí fica batendo assim. Então, mano, primeiro, tipo, muita gente fura a placa, faz um furo na placa, no meio da placa aqui, fura aqui, mano. E já era, eu fiz tipo diferente, tá ligado? Comprei um suportezinho de placa. E é bom esse suporte de placa, que você já não quebra a tira. Ah, registro. A minha tira. Vai mudar pro paricuera. Você não quebra essa tira, tá ligado? Então, mano, é que dá um grauzinho, é bom ter isso aqui, parça. A moto tá suja. A moto tá suja, chove mesmo, pá. Então, rapaziada, aí o que você faz? Tira a placa, compra esse suporte. Vai ser uns 15 reais. Suporte de placa. Coloca aqui, mano. O meu já veio com furo. Eu só larguei o furo porque eu vou colocar esse parafuso aqui, certo? Aí eu vou colocar esse parafuso aqui. Então eu larguei o furo. E a moto também já tinha um furinho aqui, tá ligado? Aí eu só larguei o furo. Eu vou passar daqui, passa aqui. E já era, mano. Fica bala. Vou fazer aqui pra vocês verem, certo? Vamos comigo. Cadê as ferramentinhas? Cadê? Acho que é 10 ali. Que é 11. Aqui. E meter marcha. Aqui os parafusos. Vamos prender o suporte. Primeiro vou começar prendendo o suporte, certo? É, prendendo o suporte. Só pra. Aí, só pra dizer, né, mano? Pra achar o ângulo só. Cadê? Tem outro pra fazer esse aqui. Mano, maior chuva querendo fazer uns vídeos, dá um grau, domingão. Cheguei da trampa agora. Então, nem como, né? Então, beleza. Prendi o suporte. Agora eu vou meter marcha aqui, mano. Deixar mais certo aqui. Pá, é. Mano, vai dar certo. Aí entra apertadinho. Ih, não é 10, é 11. Aí, mano, acabou aquela barulheira. Apesar que a Bros, mano, a Bros tem esse bagulho aqui, tio, que ela trava a placa, vai ficar um pouquinho pra cima. Mas esse bagulho aí, mano, depois que eu dei essa primeira raspadinha, tô começando a fazer bigode. Então as parou de segurar a placa, aí começou a fazer barulho. Mas tem muitas motos que faz barulho, que eu tô ligado, que eu já tive. Aí agora, prender, eu quis. Tava fazendo a rebite, mas eu quis fazer na, assim, na chave. E quando eu quiser mandando os grauzinhos, tá online. Só arrancar aqui com a chave. Boa. Mandando naquele naipinho. Aí, rapaziada, segura aqui e aperta aqui e marcha. Mano, isso aqui serve pra qualquer, tipo, qualquer moto, mano. CG, qualquer tipo de moto. Fica batendo a placa, tá ligado? Suportezinho de placa furado aqui, ó. Aí, pum, acaba. Ó, ficou pra cima um pouco do negócio que trava, ó, meu dedo lá atrás. E agora vamos tirar aqui isso, negocinho. Esse parafuso, e vamos prender a placa, né, rapaziada? Ah. Fiz esse negócio pra tampar minha placa. Não adianta bosta nenhuma, vamos arrancar essa merda. Vamos arrancar essa porcaria que não adiantou merda nenhuma. Sai, Josh, não quer sair. Ah, negócio ruim. Daquele naipão, né? Aí, rapaziada. Bora travar a placa.
Bora travar a placa. Travar aqui. Bom, vou parafusar ela, depois eu travo. Parafusar ela aqui. E boa. Bora. Que coisa rápida, mano, aí. Meu, certeza, tem menos de 10 minutos de vídeo. 10 minutinhos você faz tudo. Rapidão, fica zero. Aí, prendendo o parafuso aqui. Rosqueando aqui, mano. Meu. Já era. Barulho feio, mano. Tô andando na, tipo, paralelepípedo, mano. O bagulho ficou fazendo mó barulhão, mó vergonha. Parece que é um caco velho, tá passando. Sempre eu consegui tocar com os velhos. Mas é que eu não quero que a minha fique fazendo barulho com a velha. Não que seja do ano também, né, parça? Mas ser cuidadoso, ser conservador não significa desumilde, né, parça? Ai, filho. Ó, oh, tá de tiração com a minha cara também, né? Tá de brincadeira. Rapaz. Entra aí, moleque. Ai, tô cego também. E rapaziada, isso aqui tá dando trabalhinho. Se você não quiser fazer em casa, manda alguém fazer. Ou pede pros caras parafusar quando você compra o suporte da placa. Já fala pros caras, ô, parafusa pra mim o suporte na moto. Os caras não vão cobrar nada. Vocês, como eu comprei a moto desse. A moto usada, já veio com suporte. Então por isso que eu tô fazendo em casa. Às vezes você tem a moto e não tem nem suporte. Ou já tem suporte e não fica fazendo barulho. Se não quiser parafusar a placa direto. Compra o suporte, eu não quis parafusar a placa. É bom, mano. Porque isso aqui, ó, quebra muito. Isso aqui, tá vendo esse lacre? Quebrou esse daí, parceiro. Poucas ideias. Se o rodoviário já quer, foda com você. Tem que dar multa. Põe nesse documento por causa disso. E uma placa nova, mano. Por esse negocinho quebrado aqui, ó. Sempre. Tem pila mais ou menos. Vou apertar bem essa bagaça. Aí. Boa. Só fechar os bagulhinhos aqui, tio. Já era. Aí. Tá vendo? Biscatinho aqui, ó. Plaquinha travada. Não bate mais. Também, mano. Soltei isso aqui. Tá com ledzinho aqui atrás. Deixa eu mostrar pra vocês. Bebê Bros. Ledzinho branco na placa. Naquele modelo, pai. Chama. Sem o filtro que fala. Retro DF. Esse foi o videozão. Boa. Inscreve no canal aí, mano. E vamos que vamos.